Bom, com essa introdução do tema da vitória do nosso saudoso Ayrton Senna, mas também tocado em outros grandes campeões como Nelson Piquet, é sempre bom lembrar. Dou uma boa noite muito especial para Caim, Zeca Colares, nossos convidados aqui dessa noite tão especial, esse bate-papo finalizando a programação do Regionalidades desse ano que a gente teve que se adaptar, né? As condições da pandemia, mas nem por conversar, uma boa prosa, uma moda de viola, uns causos bons aqui para a gente trocar nessa noite de quarta-feira. Então, gostaria de agradecer a presença especial deles e gostaria mais ainda de agradecer a presença do público, que está chegando devagarinho aqui na nossa conversa, vou dizer uma live, né? O nosso bate-papo, que é ao vivo, mas não é live no YouTube, no Instagram, mas está aqui nesse aplicativo que o SESC, do Estado de São Paulo, está utilizando. A gente vai ter o nosso bate-papo. Tem algumas regrinhas um pouco básicas aí de, né, os nossos convidados e convidados, nosso público, por favor, mantenham os seus microfones fechados. De preferência as câmeras também, nesse primeiro momento, para ajudar a nossa conexão, tá? O Thiago Rigg, que é o nosso outro convidado, nosso mediador, músico, historiador, vai estar aqui com a gente, vai estar mediando esse bate-papo gostoso com o Caim, com o Zeca, e eu vou estar aqui na retaguarda, tá? Então, o que, que eu vou fazer aqui? Vocês, o público que tiver qualquer pergunta, qualquer sugestão, qualquer colocação que queira fazer no decorrer do bate-papo, pode escrever no chat, tá? Tem aí uma, na reguinha que está aqui no centro da tela, vocês passarem aí o dedo de vocês, vocês vão ver uma possibilidade aqui de escrever, tá? E aí vocês escrevem no chat que a gente, eu e o Thiago, a gente vai administrando isso. Correr da conversa, vai colocando o Zeca e o Caim na para aí das nossas conversas aqui pelo chat. E, havendo a possibilidade um pouquinho mais para frente, o Thiago abre aí a voz aí para quem quiser abrir câmera, abrir microfone para trocar uma conversa, um bate-papo com o Caim e com o Zeca, para a gente enriquecer aí esse diálogo. Tudo bem, gente? Tudo ótimo. E outra... disponibilizar no nosso YouTube todo esse bate-papo na íntegra através de um só a parte só o áudio como uma espécie de podcast, tá? Desse bate-papo. Então, acessá-lo depois no perfil do SESC Catanduva no YouTube, ok? Gente, então, sem mais delongas, já falei demais, já cansei, vou tomar uma água aqui e eu vou deixar porque o papo vai ser bom demais. Thiago, agora é com você, tá bom? Valeu, gente. Boa noite. Valeu! Obrigado, Alexandre. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui. Me sinto privilegiado de poder ter esse papo, de ser convidado para mediar. O Caim, a gente conversou antes, faz parte da minha infância por meio do meu avô, que a gente ouvia muita música caipira. Sim. Então, eu estou aqui como mediador fã em Contest. E o Zeca também, o trabalho dele é muito bonito, muito importante para aquilo que a gente chama de música caipira, de cultura caipira.
essencial. Sem mais delongas, se o Zeca me permite, eu vou passar uma primeira pergunta para o Caim. E o público, não estranhe que eu estou chamando o Caim de Caim, eu pedi licença antes para não ficar chamando ele de senhor o tempo todo, hein? Não vão me achar, não vou me ter por mal educado, hein? E, enfim, a gente conversando, uma das curiosidades que eu queria começar do começo esse bate-papo, e se o Caim pudesse partilhar com a gente, eu sei que isso é o interesse do Zé também, que ele contasse lá do começo, o comecinho da carreira, a formação das duplas, todo aquele universo da música caipira, da moda de viola, que acontecia no circo. E tinha todo um circuito de circo, pegar estrada de chão, tomar chuva, cantar no peito, sem tecnologia, sem nada, tinha que ser bom no gogó mesmo. Então, queria começar por aqui, se tiver tudo bem para vocês. A palavra é toda do mestre, claro. Conte Boa para a noite. gente, Caim, conte para a gente essa epopeia do circo aí. Olha, muito boa noite a todos os companheiros que estão aqui, os que estão nos vendo, assistindo. É, realmente é uma pergunta muito feliz, muito boa, porque naquele tempo nosso, no caso do Abel e Caim, né, a gente começou uma história nossa num festival sertanejo, muitas duplas participando, ou seja, 1.200 duplas participaram a nível São Paulo e capital e interior, né, através de Geraldo Meirelles, enfim. E a gente teve a felicidade de vencermos o festival na época, né? E aí começou aquela luta, de luta que eu digo, no bom sentido, né? Dos shows, vagarosamente. Depois, a pergunta feliz do nosso repórter aí, o circo, por exemplo. Aquele tempo na qual eu participei com Abel e outros violeiros famosos da época, né, a gente só tinha o circo para ganhar uns trocos naquele tempo. E era como você disse, feliz a sua colocação. Era difícil, problema de estrada, é chuva, é barro. É o circo que muitas vezes não dava sorte por causa de um terreno, coisa parecida. E você chegava para trabalhar no seu dia marcado, sei lá, à noite, e o circo não estava indo bem, vamos supor. Entende? Então, o próprio dono do circo torcia para que desse uma noite boa, porque o artista vinha de São Paulo, o povo queria assistir. E aí, o que acontecia? Então, digamos, deu uma noite boa, Abel e Caim está no circo hoje, encontramos a Santa Luzia, e os personagens, aquela coisa toda, e chegando gente, dobrava a esquina, e chega gente e entra para esse circo, e aí começa a vir aquela paura, o medo, sei, será que isso aqui não vai cair, gente? Pelo amor de Deus! E pá, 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 e de repente, circo lotado, entende? Mais de 1.000 pessoas, por exemplo, lá dentro, que é o que cabia, né? E aquele povo da roça, do sítio, com criança no colo, pessoas de idade, meu Deus, que coisa linda! E a gente, como diz, levava, vamos dizer, o nosso caso, levava o teatro Santa Luzia, né, que era um sucesso nosso na época, e o drama, então, era aquela coisa bonita, né? Cenas, e o Abel fazia o papel do caipirão engraçado, sabe? E eu já tinha que fazer um galã, por exemplo. Eu não era galã, mas dava um jeitinho, entendeu? Meio bom de prosa, então eu levava a minha história na conversa, né? Entende? Galando no teatro, aquela coisa toda. E era bom, porque o povão aplaudia, era gente chorando, era gente, como diz, passando mal, traz água para fulano, tudo. Então, a moda caipira, aquele tempo que a gente começou, na época, realmente, o circo, como fez a pergunta, feliz, por sinal, o circo era o único lugar que nós tínhamos para ganhar, como diz, nos trocos. E além disso, de levar ao teatro, depois cantar lá 1 hora e meia, né? E moda em sol maior, moda em lá maior, moda não sei aonde, entendeu? Aí o caboclo gritava lá, Santa Luzia! Aí o outro aqui, Mãe Amorosa! Berrante Assassino! A do Festival Natureza! E vai nós, entendeu? Quer dizer, quando terminava o espetáculo, você estava simplesmente quebrado. Quebrado de voz e de física. Mas valia a pena, que você via aquele povo, aquele respeito, aquele carinho, sabe?
aquelas pessoas se confraternizando depois do espetáculo, vinha aquele povão lá no fundo do circo. Aquele tempo não tinha hoje a facilidade de estar fotografias e tal, então tinha sempre alguém lá com uma máquina no jeito para bater a fotografia para a turma, e não tinha essa coisa que tem hoje, que é tudo prático, né? Então era tudo na dificuldade, mas embora fosse na dificuldade, o povo gostava, o povo aplaudia, o povo abraçava a gente, o povo chorava junto com a gente de alegria. Então eu tive, respondendo a sua pergunta, querido, eu tive esta felicidade lá atrás, no começo da dupla, de já entrar cantando nos circos, circo lotado, um povo que se respeitava demais, a plateia que se amava demais e dava muito valor para o violeiro que entrava com a violinha no peito cantando. E quantas vezes você está cantando, acabava a força, vamos supor. E como é que faz para cantar aí? E no peito, na raça. Então nós passamos tudo isso aí. Mas foi uma época feliz, pode ter certeza disso. Eu tenho saudade. E você, Zeca, você tem uma memória? Qual que é a sua história com o circo aí, com a música caipira? Eu tenho um monte de memória de infância, eu peguei ainda esse circuito funcionando, já não tinha mais dupla caipira. Então, eu ó, você vê o nome do circo, é do circo do Zé Sujinho. Era tão... cara, era uma lona toda emendada, toda pobre, e não tinha cachê não, Caim. Lá eu tocava de graça, quando eu comecei, moleque, isso lá em Francisco Sá, Minas Gerais, eu cheguei a tocar, mas aí é o seguinte, tinha uma galera, eu não tenho uma memória muito boa, assim, uma lembrança muito boa, na verdade, que tinha uma galera que era contra mim. Então, toda vez que eu ia tocar no circo lá, eles reuniam para me vaiar. Oh, meu Deus! E falar mal de mim. Então, era eu e o senhor Dino Lopes. O Dino Lopes é o meu grande mestre, Dino Lopes. Que hoje, o senhor Dino está com uns 80 anos de idade. Um grande mestre de folia, grande violeiro. Mas a gente saiu dali, aí não ia mais. Eu ia para cantar em cima do caminhão. Quantas vezes cantava em cima do caminhão? E tinha aquela coisa, como a gente não tinha retorno de palco, você tinha que colar a viola aqui na orelha para você ouvir. E o mesmo microfone, que era o microfone que você cantava, era o mesmo que captava o som da viola. Então, era... Um Lesson SM58. Aquilo, cara, era assim, você não tinha retorno. Você tinha que escutar a viola e cantar no microfone. Mas eu assim, isso eu peguei já no... Acho que eu fiz, no máximo, uns 3 shows. Umas 3 apresentações. Shows, não. Eu ia lá, o cara vai lá, porque, tipo assim, é uma oportunidade de você mostrar teu trabalho. Então, a gente ia de graça. Se não, o cara até cobrava da gente pra gente ter que ir lá pagar para tocar. Mas foi assim, umas 3, 4 apresentações no circo do Zé Sujinho, e daí eu... Não mais. Mas eu tenho lembrança do circo, claro, essa lembrança de você ir lá da infância, de ver palhaços, de ver, né, o pobrezinho dos elefantes, sabe, sendo judiado, que hoje não curto mais isso, mas assim, eu adoro o circo. E você falou do circo, falou de microfone, porque o circo tem esse papel importantíssimo para a história da música caipira, né? Como um circuito, como um lugar que nem o Caim falou, que era onde dava para a gente não só ganhar uns trocos, mas divulgar o trabalho e ficar conhecido, porque o circo girava o interior inteiro, né? Era o que a gente chamava antigamente de Paulistânia, né? Que hoje é Goiás, que hoje é Mato Grosso, que é Minas, que é São Paulo, que é o Paraná. E aí você falou também do microfone, que outro jeito de chegar também nos rincões do país era a rádio, né? Naquela época era o circo e a rádio. E o Caim, acho que além de ser uma experiência que ele tem do circo, ele também tem a rádio como cantor de rádio e como locutor, apresentador de programa. Tô certo, Caim? É isso mesmo? Tá certo. Conte um pouco para nós essa história da rádio. Ah, sim. Quando eu retornei para Marília, eu fui daqui de Marília, eu e minha irmã, na época eu tinha dupla com a minha irmã quando foi para São Paulo, né? E ontem, esses dias até conversei sobre esse assunto com uns amigos, e quando foi para São Paulo, cantava com a minha irmã, depois chegou lá, minha irmã namorou, aquela coisa, casou, pá, pá. Aí eu formei uma dupla, então a minha dupla, primeira dupla que eu fiz em São Paulo, de dois homens cantando, por exemplo, era Tanabi e Manduri. Olha só. A dupla de canta lá e aqui. E aí?
E o meu parceiro, naquela época, era um caboclo ciumento, rapaz. Eu nunca vi. Ciúme de homem não existe, mas ele tinha ciúme. Porque todo lugar que nós ia cantar, por exemplo, fosse num circo, ou fosse num programa de rádio, tinha aqueles programas que tinha auditório, né? E aquele monte de dupla se apresentar, e o locutor ficava feliz quanto mais dupla chegasse, aquela coisa toda. E eu, graças a Deus, sempre agradeço a Deus por ter nascido assim e Deus me dado a voz que tenho até hoje, graças a Deus, porque todo lugar que nós chegávamos a se apresentar, que tinha duplas cantando mais que uma, duas, três, quatro, vinte dupla, era gozado, rapaz. A gente cantava aquelas modas do Tulip Tinoco, né? A gente não tinha repertório próprio. Tulip Tinoco, Zico e Zeca, né? Enfim, Nelson Leonel, aquele povo tudo. O próprio Tião Carreiro, a gente cantava no estilo da gente, né? Tião Carreiro e Pardinho, Zé Carreiro e Carreirinho, né? Enfim, era um monte de gente boa na época também. E a gente cantava. Só que quando a gente chegava nesse lugar que tinha várias duplas cantando, não sei por que razão, o pessoal que estava lá, que tinha dupla, que estava cantando, cantava, se apresentava, depois, sempre um da dupla chegava em mim e pedia que queria cantar uma música comigo. Brincadeira, vamos supor, né? E eu, como nunca tive frescura na vida, musicalmente falando, eu falava para a pessoa, não, com muito prazer, que música você quer cantar? Aí eu saía num canto ali, escolhi uma moda do Tulip Tinoco, do Zico e Zeca, seja lá quem for. Pegava lá um tom, por exemplo, e saía cantando. E eu, graças a Deus, sempre a voz afinada, né? Aí o caboclo cantava aquela moda e falava, puxa vida, mas que prazer cantar com você. Eu tinha o quê aquele tempo? Coisa de 19 anos, 20 anos, o máximo, molecão novo, entendeu? Gás de sobra. E cantava, sabe, tranquilo, gostou. Então, aquele para mim era um orgulho saber que outro violeiro que estava ali, por exemplo, queria cantar uma música comigo. Já o meu parceiro ficava com ciúme. Você tem que parar com esse negócio de ficar cantando com todo mundo. Não é todo mundo, Tanabi. É um cara que é fã da moda caipira. Você acha que eu vou falar pro cara? Você acha que eu ia ser metido já naquele tempo? Não sou metido hoje. Conhecido, tá no Brasil inteiro. Não sou. Eu sou eu. Entende? Mas só eu aquele tempo, cheio de prosa. Não, eu não canto com ninguém. Não. Você vai a outra, que eu não. Então, sabe. E foi engraçado isso aí, porque para mim, na época, foi fantástico. Eu me divertia bastante, que era novo, queria cantar, e todo mundo queria cantar comigo, e eu fui feliz da vida, entendeu? Até que chegou um dia, na porta de casa, quando nós chegamos na programação, a minha dupla com esse moço que eu tô falando, já, dica, coisa, ela durou, acho que, 6 meses, a dupla. A primeira que eu formei, depois que cantei com a minha irmã. No portão da casa dele, ele fez e falou assim, ó, aquele tempo, o meu nome caseiro, né? Acho que colocado aqui em Marília na época, era Rubinho. E não tem nada com Rubinho, chama Bastião. Não tem nada a ver, né? Aí ele falou para mim, ó, Rubinho, é o seguinte, eu gosto demais de cantar com você, mas é bom nós parar essa dupla, porque esse negócio de você cantar com todo mundo... Eu falei, feliz eu seria se eu pudesse cantar com todo mundo mesmo, canto com algum só. Acabou ali, entende? Depois vem aquela história, né? Eu fiquei sem parceiro. Aí vem aquela história, por exemplo, do Abel, que não era Abel também, era um tal de Zé Vieira, vamos supor, né? Que precisava de um parceiro. E foram procurar. Alguém falou, ó, tem um meninão que canta aí, assim. E aí começou. Entendeu? Essa é a história, digamos, do circo, do parceiro, da moda caipira. E graças a Deus nós estamos aí até hoje, né? E aqui falando com vocês, falando com o Brasil, né? E a gente fica feliz de poder estar partilhando dessa história tão linda, que é a história da música sertaneja, na qual eu canto também, com certeza. Bacana, essa história do rádio, né? Você perguntou. A rádio também, antes que o mestre fale ali, era a grande divulgadora dos circos. Então, a rádio levava público para o circo, né? Porque anunciava, eu me lembro que o Zé Bete mesmo, esqueci o nome, Zé Homero, tinha um circo que andava. E aí você ouvia na Rádio Record, tal dia o circo em tal lugar, tal dia o circo em tal lugar. Aí o povo já pegava os cavalinhos ali
nas fazendas e ia para a cidade, porque sabia o circo que estava lá, e sabia a dupla que ia tocar naquele dia. Anunciava, tinha um Carreiro, Abel Caim, tinha o Léo Canhoto e o Robertinho, que infelizmente agora o Léo Canhoto acabou de ir embora, fora do combinado, que levava os dramas, né, do Faroeste, aquela coisa toda. E o Caim, certamente, né, que você tinha um programa também na Record, né, Caim, com o Zé Russo, a rádio faz parte da tua vida também desde daquela época, que era assim, eu diria que era o veículo que hoje é a televisão, de repente a internet faz, né, porque atingir o grande público era as rádios, né? Não, sem dúvida, muito boa a sua pergunta também. Eu falei seu nome no começo, só que eu, velho problema, esquece as coisas fácil, rapaz. Seu nome, por favor. O Thiago. Thiago. Nome artístico, você viu? Thiago, bom demais. Thiago, sabe essa história, né, de dupla, da música, do circo, por exemplo? Tem uma coisa que, já que você falou o nome dele, saudoso Zé Beto, eu, por exemplo, tenho uma gratidão muito grande pelo Zé Beto. Porque quando nós começamos a cantar na Rádio Record de São Paulo, linha sertaneja classe A. Oba! Ouvi muito. É, o Zé Russo que apresentava e o Zé Beto que comandava com os comerciais e tal. Só que o Zé Beto foi uma pessoa, assim, por exemplo, além de ser um grande artista, grande comerciante, uma pessoa inteligentíssima, tá aí seu filho, Zé Homero, que mora aqui na região, inclusive, uma pessoa muito querida. O Zé Beto, naquela época que começou a linha sertaneja classe A, eu devo isso a ele até hoje também, mas chama-se gratidão. E o que ele fez naquela época é coisa de gente séria, é coisa de pessoa que pensa nos outros. Então, ele foi na direção da Rádio Record na época, e lá conversando com os diretores sobre a linha sertaneja, que ele ia fazer uma mudança e tal, de apresentação, uma série de coisas. E tem um pormenor que eu quero, doutor, não lembro lá, doutor Carvalho, coisa assim. Eu quero uma coisa também, além de, por exemplo, comandar a programação, eu gostaria que vocês pegassem esses artistas que estão aí cantando, que são vários, várias duplas, mas que esse povo, desde que eles cantam música sertaneja, nunca tiveram um registro em carteira. Eu quero que eles continuem na programação, mas quero de vocês também atenção especial para eles como seres humanos. Então, a partir daquela época, ele conseguiu para nós, todos os violeiros que cantavam naquele programa naquela época, registrado em carteira. Olha que história! Depois, lá na frente, por exemplo, na minha aposentadoria. Eu tive outros empregos, é claro, trabalhei em fábrica de calçados em São Paulo, depois eu fui registrado aqui na Rádio 950, em Marília, inclusive, também. Então, tudo isso aí ajudou na minha aposentadoria de hoje, vamos supor. Né? Mas essa do Zé Beto, por exemplo, lá na Rádio Record, foi um feito dele, que eu sou grato até hoje. E todo mundo que cantou lá tinha seu registro em carteira e que veio beneficiar muita gente, pode ter certeza disso. Eu acho isso um gesto bonito, um gesto de pessoa que não pensa só nela, pensa no próximo. Sem dúvida. Bonito e não é toda hora que a gente encontra isso acontecendo, né? É uma coisa... Não. Viu? E só vou partilhar uma coisa com o Zeca e com o Caim. O seguinte, o Caim falou assim, tô velho. Viu? Tinha um professor que falava que a gente não fica velho, a gente fica jovem, faz mais tempo. É boa. É, tá certíssimo. Você tem de velho, sabe, Thiago? É porque para evitar nem perguntar quantos anos você tem, eu já falo de novo. Tá certo. E depois, o senhor tinha também. O senhor, tá vendo? Eu pedi licença, mas acabo falando de senhor. Tinha o programa Nossa Terra, Nossa Gente também em Marília, na rádio? Sim. Quando eu voltei para o interior, Marília, na época, era uma cidade querida pelo meu pai, meu falecido pai, né? A minha família toda, claro. E quando nós fomos para São Paulo,
cantamos lá, viramos Abel e Caim, viramos, por exemplo, o estado de São Paulo inteiro, Minas Gerais, Paraná, enfim. Né? Quando eu decidi voltar para o interior, para viver com a família, numa boa, né? Eu aproveitei também o meu conhecimento de música. E naquela época, uma rádio que funciona em Marília até hoje, a Rádio Clube, né? E eu comecei a cantar e me apresentar em rádio nesta Rádio Clube de Marília. Quando eu voltei, já de São Paulo, com Abel e Caim, aquela coisa toda, alguém me falou, poxa vida, por que você não aproveita esse conhecimento seu, já que você veio para viver, descansar, né? Interior, cidade que você gosta, que admira. Por que você não faz uns programas de rádio? Aí, na época, um amigo saudoso, Nelson Moura, e outros, o seu Carmona, passaram a comandar a cuja rádio Vera Cruz de Marília, que pegou na Rádio 950, por causa do meio do rádio ali, né? E, realmente, esse Nelson Moura, seu Carmona e tal, me contrataram para apresentar um programa sertanejo. Como todo mundo faz, a maioria tem programa dentro do interior, né, de rádio. E eu falei, é bom usar a experiência, né? Aí comecei a fazer programa de rádio como programador, como propagandista, né? Vendi os comerciais, aquela coisa toda. E usei bem, realmente, o meu conhecimento, graças a Deus, fui bem atendido. Fiz, acho que o programa aqui em Marília, acredito que uns de 10 anos para cima, entendeu? Mas sempre com respeito, tocando a música sertaneja, respeitando o autor, respeitando quem cantava, entende? Colaborando com os fãs. E agradeço demais, porque na época tive uma audiência fantástica. Eu me lembro, meu pai Sebastião também, ficava deitado na caminha dele com um radinho de pilha, motor rádio. Eu chegava lá e falava assim, tô ouvindo o Caim. Estou ouvindo o programa do Caim. Ele era seu fã demais, né, Caim? Meu pai era incrível, adorava você. Seu pai? Hã? Sebastião, né? Sebastião, meu xará, no caso. Que bom. Ô, Zeca, você tocou nesse assunto, era mesmo que eu queria te perguntar na sequência, porque eu queria saber que você contasse pra gente, e não sei se você já teve a oportunidade até de contar isso pro próprio Caim, qual que é a tua relação com a dupla? E não só da dupla com Abel e Caim, mas com o Caim, porque um passarinho verde me contou que você até vai tomar café com ele, tem aí uns encontros. Então, conte pra gente como é que chegou. A minha relação com o Caim, acho que eu contei, meu pai melhorou um pouco de vida, conseguiu comprar um rádio, tinha um rapaz que trazia uns rádios do Paraguai na época, e deu o rádio de presente de Natal pro meu avô, com umas fitinhas cassete. E eu lembro de passar férias na casa do meu avô, e as fitas que eu tenho de memória eram duas do Tião Carreiro, umas duas do Tinico Tinoco e umas duas também lá do Abel e Caim. Então, essa foi a minha relação. E depois, quando eu fiquei mais molecão, e quando eu era, né, assim, criança, deixando de ser criança, foi quando estourou o Chitãozinho Chororó. E cantava com aquele jeito agudo. E aí eu lembrava, mas quem cantava assim era a dupla lá do Abel e Caim. Eu lembro que tem aquela voz aguda e tal. Conte para nós, Zeca, como que você conheceu? Qual que é a tua relação aí? Olha, vou falar para você, Caim. Esse moço, esse senhor moço que está aqui na minha frente, se eu disser para você que foi o primeiro cara que eu ouvi num disco na minha vida, você pode acreditar, foi o Caim. Em 1971, meu pai vendeu um porco para o irmão dele para comprar um rádio. Meu pai tinha um porco gordo, ele trocou o porco por um rádio, que o irmão dele tinha ganhado esse rádio de um filho que tinha vindo para São Paulo. Trabalhar em São Paulo, levou um rádio para ele, um motor rádio. E aí, motor rádio 6 faixas, sabe? Era famoso, pegava tudo. Tem rádio no Japão, a gente ouvia, pegava tudo, aquelas coisas lá. E aí, meu pai trocou. E aí, junto, comprou uma radiola, que era um toca-disco, aquela que você tinha que abrir a tampa e o falante era na tampa. Pilha e tal. E o que veio junto? Veio um disco do Abel Caim com Santa Luzia.
tocando. E eu ouvi, aí eu fiquei apaixonado por aquilo. Eu fiquei. E aí depois eu fui procurando mais saber de Abel e Caim. Abel e Caim, Abel e Caim. E aí tinha Mãe Amorosa, que minha mãe ouvia, que chorava, né? A gente cantava para ela. Quando era Dia das Mães, a gente cantava. E toda a minha família era envolvida com música, né? Eu, meu irmão, a gente cantava Mãe Amorosa. Eu e o Evaristo, né? Que eu cantava muito. E depois teve o Milagre do Retrato, aquela coisa toda. E foi passando o tempo. Isso lá no Val de Jequitinhonha. Quando, em 1991, eu mudei para Marília, e eu comecei a envolver com os músicos de Marília. Um dia eu estava no teatro, nem sabia, no teatro de Marília, quem aparece lá no palco? Caim. Ah, não, falei... Eu acho que Caim nem lembra disso, mas eu fui lá com você, Caim, falei com Caim e foi indo. E aí, rapaz, eu montei meu grupo de música regional, que era o Grupo Mucunã, e a gente começou a sair para tudo quanto é lugar. E aí eu comecei a fazer em Marília, tipo assim, fazer um festivalzinho, e convidava as pessoas, eu tive a honra de levar Caim para tocar comigo lá no palco. Ah, não deu outra. Daí para frente a gente virou amigo, sempre que eu ia lá em Marília, encontrava o Caim, ia na padaria da esquina, né, Caim? Na Massa Pura, tomar café. E o Caim pagava, viu? O Caim paga, é bom para pagar café, viu? E já tem um tempinho que a gente não faz isso, mas cara, foi uma emoção imensa quando eu conheci Caim. Quando eu cheguei ali em Marília, que eu vi o Caim, falei, Caim mora aqui? É, Caim aqui de Marília. Falei, nossa! Aí não tinha jeito, tinha que falar com Caim. Isso em 1900, foi na década de 91, 92, por aí. E aí, nunca mais, a gente perdeu... Best View, eu tô ligando. Nós fazíamos um festival, que eu parei de fazer, em Irapuru, chamado Caipirapuru. Eu tive a honra de levar Caim lá. E, rapaz do céu, pra você ter uma ideia, a cidade tem 7 mil habitantes. No dia do show do Caim, tinha 5 mil pessoas debaixo da lona assistindo o Caim. Um calor de rachar, assim. O Caim foi lá, arrebentou, assim. Ele estava com... Né, já não estava mais com o Abel, né, o Abel já tinha partido, fora do combinado, mas ele foi com outro rapaz lá. Foi, então, foi assim, uma alegria muito grande. Esse que você viu lá comigo, toca e canta comigo até hoje. Olha para você ver, que bacana isso. Então, é essa minha história. Caim, ó, Caim e o Léo Canhoto e Robertinho foi as pessoas que primeiro me apresentaram a música caipira, eu diria, na minha vida. Que eu ouvi em formato de disco. Foi o Abel e Caim, Léo Canhoto e Robertinho. Léo Canhoto e Robertinho e a Gaivota, que era... É... bem cedo, fui ver lá na praia minha namorada. A primeira música eu toquei na viola. E olha que isso nem é tocado de viola. A introdução não era viola. Acho que era uma guitarra dessas... guitarra havaiana que tinha. Havaiana, ou era os órgãos, né? Aqueles órgãos gambos. Mas essa foi a primeira música que eu tirei o solo na viola, né? E tal. E é isso. Essa é a minha relação com esse mestre aí. Ele é responsável também por eu estar aqui hoje da frente tocando viola. É, que demais. Tenho certeza disso. É, então. E outra coisa que... O mestre, não sei se você lembra disso, mas você já chegou... Você lembra do Jacinto Figueiredo Júnior, o homem do sapato branco? Que era da Rádio... Rádio Tupi, né? É, porque foi um astro naquela época, né? Mas tocava sua música. Sim, claro, com certeza. Eu na realidade, eu sempre falo, né, da minha felicidade em cantar, em ter essa amizade a nível Brasil, né, e os amigos realmente. E a música dá para a gente muita coisa que tem pessoas que não agradecem Deus, né, não agradecem o povo. Eu sempre, quando tenho oportunidade, eu agradeço. Porque Deus que nos dá esse dom de cantar, que é o teu caso, tocar uma viola, por exemplo, né? Esse aí é um dom que você não aprende, vamos supor, eu vou entrar, nada. É coisa que acontece assim naturalmente. Você vai entoando, vai, como diz o caipira, vai rumusgando... E quando vê, sai uma melodia. E quando vê, tem alguém fazendo dueto. E quando vê, tem alguém cantando o Menino da Porteira e assim por diante. Sei lá. Isso aí é uma coisa de Deus. Então, quem tem esse dom, agradeça a Deus. Que cantar, interpretar,
É um presente divino, pode ter certeza. Eita, nós. Caim, deixa eu fazer mais uma pergunta. Foram 45 anos de dupla. Se eu tô certo ou tô errado? Depois continuou. Então já tá indo para quanto tempo de carreira? Contando na dupla e antes e depois de circo e rádio e televisão, quanto que foi? Olha, veja bem, a minha história cantando, ela tem realmente vários... O começo, por exemplo, foi com a minha irmã Esmeralda, que hoje mora em São Paulo, né? Uma família grande, pessoal muito querido, e meu cunhado Alessio, a sobrinhada, aquela rapaziada toda. Devem, inclusive, estar acompanhando a gente também. Então, veja bem, comecei cantando, por exemplo, quando eu tirei o diploma de quarto ano primário, que fala, né? Em Monte Azul Paulista, que é minha terra natal, a perto de Bebedouro, quando eu completei 11 anos, 12 anos, o meu pai cismou de mudar aqui para Marília, porque ele já tinha morado aqui uns tempos atrás, né? E gostava da região. Então ele veio, mudou aqui para Marília. E aí eu comecei a ensaiar com a minha irmã Esmeralda, que era gosto do meu pai, e acabou virando uma dupla de irmãos, Bolinha e Esmeralda, era o apelido nosso aqui na Rádio Curta. Depois apareceu um rapazinho aqui de Tupã, tocava bem sanfona, alguém deu ideia, formamos um trio, Bolinha, Esmeralda e Periquito. E olha, e atrapalhamos muita gente aqui na época, que vinha, por exemplo, os artistas de São Paulo, que na região, aí o dono do circo falava assim, o cara chegava e falava, como é que tá a praça, tá boa? Tá boa, mas hoje vai ter um trem aqui que vai ajudar a atrapalhar nós. Mas o que que acontece? Aí o cara do circo falava, tem uns moleque aí, aqui na cidade, dois irmãos, um menino e uma menina, e um sanfoneirinho. O povo gosta dessa meninadão tanto que hoje, por exemplo, vamos admitir que com o nome que vocês têm, eu não vou citar o nome de dupla aqui, por exemplo, que fica até meio chato, mas é a dupla famosa da época. Se não tivesse esses moleques no cinema aqui, vizinho de nós praticamente, nós colocava a lotação de sempre, 800 pessoas, 900. Mas hoje tem esses danados, esses moleques no cinema. Aí você pode estar certo que no mínimo 300 pessoas arrancam de nós aqui. Aí os violeiros ficam tudo bravos, né? Não tentava ficar bravo. Tinha que esperar abrir a bilheteria e acontecia justamente isso aí. Bolinha, Esmeralda e Periquito no cinema e a dupla, digamos, na época famosa, no circo, que preparava aquela coisa toda e não fazia, digamos, aquela bilheteria que costumava fazer. Então, nós atrapalhamos muita gente na época, mas só que me deu o prazer, por exemplo, de junto com a minha irmã, junto com esse sanfoneirinho, de cantar, ensaiar, aquela coisa toda. Meu pai, como eu já contei essa história várias vezes, e não canso de contar, inclusive a minha mulher, quando eu saí de casa, ela falou, pelo amor de Deus, vê se não se emociona de novo. Eu falei, pode deixar, eu vou frangir a testa lá, não vou emocionar. Aí, então, eu e essa minha irmã, meu pai cismou de ir para São Paulo, e que meu pai queria ver o artista. Então, já falei várias vezes isso aí. Graças a meu pai e a Deus, claro. Então, veja bem. O sanfoneirinho cismou de não ir. Coitado, não quis ir para São Paulo, tudo bem. Foi eu e minha irmã, a família toda. E lá, me lembro como se fosse hoje. Nós cantando lá, não lembro a rádio agora, vários programas fizemos. O Serrinha, os saudosos Serrinha e Caboclinho, Rielinho, no caso, ouvindo nós cantar um dia, ele chegou para o meu pai e falou, seu Vicente, eu gostei demais dos meninos do senhor cantando. Eu poderia ir na casa do senhor, eu queria tomar um café, bater um papo. Claro! Nós morávamos na Moca ali, na época. E quando foi um dia, chegou o saudoso Serrinha na nossa casa, tipo 7:30 da noite. E começamos a conversar, e conversar, e conversar, e conversar, e moda vai, moda vem. Veio o cafezinho, aquela coisa toda. O senhor já jantou? Já jantei. Não, então toma um café, e tal, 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 tal. Aí, você vê, por exemplo, naquele tempo,
um violeiro famoso, como foi o grande Serrinha, né? Caboclinho, Vielinho, aquele trio famoso, de tanto sucesso que fizeram na época, na minha casa, para ver eu e minha irmã cantar umas modas e tal, e tal, e tal. Aí ele deu uns conselhos, umas coisas e tal, e que valeu muito os conselhos que ele deu para a gente. Então, são coisas que a gente conta com alegria, porque o meu, se não fosse a coragem do meu pai de mudar para São Paulo, quer dizer, eu não ia conhecer Serrinha, não ia, por exemplo, formar o Abel e Caim, ia continuar no interior, como eu estava aqui, Marília, cantando, fazendo showzinhos e tal, e tal, e tal, porque o campo não era tão grande como estava a ser, verdade? Então, quando eu falo em Abel e Caim, por exemplo, eu tenho que lembrar dessa história, que tudo começou realmente com a minha irmã, que hoje, como eu disse, mora em São Paulo, e o sanfoneirinho Periquito, que não sei nesse Periquito, eu nunca mais ouvi também. Até fiquei, um dia fiquei nervoso, sabe? Quando eu comecei a cantar com Abel e Caim na viola, minha viola, a Canecita, Moraes Sarmento, aquele povo tudo. Eu falava assim, mas aquele cara de Periquito que tocou com ela em Maria, comigo, minha irmã, será que esse caboclo não viu um produto nosso aqui ainda na TV Cultura? Será que ele não sabe que eu, Caim, por exemplo, sou o Bolinha, que cantou em Marília e que ele tocou com nós? Eu ficava nervoso. Eu gostaria que ele entrasse em contato comigo na época. Eu ia convidar ele para fazer um programa comigo, com o Abel Caim, lá em Visita Barroso. Mas ele nunca apareceu. E eu fiquei, querendo ou não, com esse desejo de apresentar na televisão. Coisas que são histórias que a vida conta dentro da moda caipira. É isso aí. Muito bom. Ô, Zeca. Oi. Você também, a gente conversou um pouquinho sobre os compositores das modas, né? Eu não sei também, porque a informação que eu tive é que foi o próprio Geraldo Meirelles que depois batizou Abel e Caim, não foi? Foi o Geraldo Meirelles. E você tinha falado, Zeca, sobre os compositores e tal. O que vocês têm para falar para a gente? Contar um pouco de como que era esse meio da música caipira, a relação das duplas, ou mesmo depois, Zeca, como que você se relacionou com os compositores? Aí conta para um pouco para nós essas histórias aí. Então, o Thiago, eu já, na minha fase de violeiro, eu sempre tive o privilégio de tocar coisas minhas mesmo, sabe? De eu tocar as minhas músicas. Mas o mestre Caim, claro, ele teve mais... Porque na época que o Caim, né, dos grandes compositores da música caipira, você pega o Lourival dos Santos, você pega Ted Vieira, você pega o B.A., né? O Palmeira e B.A., aí você pega o Dino Franco... os caras compunham, é igual você pega o Paulo César Pinheiro hoje. Paulo César Pinheiro ele compõe para uma galera assim: vou compor para o Lenine, vou compor para o Dorival Caymmi, eu compõe, sei lá, para o Chico, compõe. Então tinha uns caras que compunham para aquelas duplas, né? E às vezes aparecia duplas que merecia a composição dele. Aqueles caras que era certeza, você sabia. É como você falar hoje, o Paulo Coelho escreveu um livro e falar, ah, vou levar na editora. Todo mundo vai querer editar o livro do cara, porque o povo vai comprar. Então tinha aqueles compositores, esses grandes compositores, que eles pegavam as músicas e a gente sabia que a música dele ia ser sucesso. E aí eles falavam, essa aqui é para tal dupla, essa aqui é para tal dupla, essa é para tal dupla. E o Caim, eu acho que é testemunha disso, né, Caim? Você que conviveu com o Tião Carreira, é bom você falar um pouquinho disso, você conviveu com o Tonico Tinoco, você me falou muitas vezes que você até dividiu hotel, dividiu circo com o Tonico Tinoco, com o Tião Carreira, com o Zico e Zeca, com esse pessoal todo, que são os ícones da nossa música caipira, e você vai, acho que com maior propriedade que eu, obviamente, claro, você vai falar desses compositores, esses caras que eles compunham, eles tinham as duplas para quem eles compunham, né? E se sobrasse alguma coisa, eles repassavam para alguma dupla, talvez amigo daquelas duplas que eram famosas, né? Eu gostaria de passar a conversa agora para o mestre Caim, porque ele viveu realmente com esses caras. Ele conviveu com o Ted Vieira, conviveu com o Dino Franco, ele conviveu com o Lourival dos Santos. Zé Fortuna. Nossa. Teve alguma que caiu no na mão, assim, Caim? Que chegou o compositor e falou assim, ó, essa aqui é para os seis. Tem que ser os seis para cantar. Veja bem, eu não sei se eu já comentei essa história com alguém. Ele muitas vezes fala aqui, fala ali, vai contando as histórias, né? Sou muito feliz
a colocação do Zé Colares, a sua também, Thiago. Veja bem, a natureza, que foi música de festival, me lembro como se fosse hoje, o saudoso e querido Nino Franco, me disse, eu já contei essa história em vários lugares, inclusive, falou para mim, Caim, passa lá na Rádio Nacional, que vai ter um festival assim, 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 assim. Veja lá se já pegaram a natureza, que é minha. Só que o Dino Franco, naquele tempo, não assinava Dino Franco, ele assinava Pirassununga. Depois é que ele mudou para Dino Franco. Me parece que a pedido do Sebastião Vitor, foi grande pessoa no meio sertanejo também. Aí eu passei, rapaz novo, né? Tinha vontade de andar de São Paulo, de crescer, aquela coisa toda. Passei na rádio. E cheguei lá nos diretores que estavam organizando o festival, perguntei, escuta, uma música assim, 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 chamada Natureza, a letra ainda está aí para ser defendida por alguém? Aí o caboclo colocou aquele monte de mota, né? Ela está aqui. Falei, então, eu sou do Abel e Caim, vou para... Ah, você tem mais uma música para pegar também, se precisar, se quiser, que é duas músicas cada um. Aí eu falei, não, você me dá, então, essa natureza que o Pirassununga pediu para que eu pegasse? E o senhor pode escolher qualquer uma aí, o senhor me dá, eu levo também. Aí escolheu uma lá, me parece que o nome da moda é Boiadeiro, uma coisa assim. Não lembro até o autor no momento. Então, ensaiamos. Então, essa história, por exemplo, de compositor, o Dino ainda falou assim, na época, do Pirassununga. Pega essa moda minha que se tiver lá, que se tiver lá ainda, é um prêmio seus merecido. Porque essa é uma das modas que eu tenho certeza que vai participar do festival e será uma das vencedoras. Eu confiava demais no que ele fazia. Aí fui lá, achei a moda, peguei. Cheguei lá no Dino Franco, morava ali no centro. Como é que fala, turma, esse... apartamentinho pequeno, como é que é o nome que dá esse troço aí que me foge, rapaz, esqueça, não importa, apartamento pequeno deve ser. Aí falei, ô, Pirassununga, a dita moda que eu tá aqui. Falou, não, rapaz, que prêmio pra mim, pra vocês. Aí ele começou a falar moda, tá, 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 tá. E aí daí a pouco, veja como é que é o destino desse mundo, meu Deus do céu. Vocês falaram de autor, falou de companheirismo, né? Então, estou contando aqui aquilo que aconteceu comigo. Daí a pouco, vamos tomar um café? Vamos tomar um café. Descemos ali, tem um barzinho ali. Tomamos um café, voltamos pro kitnet dele, no caso. Daí, coisa de 5, 10 minutos, quem que sobe lá, por exemplo, o que aconteceu, deu, tá lá. Para mim, foi um prêmio. Que eu não o conhecia pessoalmente ainda. Chegou na portaria do boteco que nós estávamos tomando café e nos cumprimentou, aquela coisa toda. Poxa vida, Padô! O Dino Franco falou. Padô era o Tião Carreiro. Olha que história! Passou ali. Justamente subimos no kitnet do Dino, saudoso Dino Franco. O saudoso Tião Carreiro também, claro. Naquela época, vivo mais que nunca. Ele foi lá aquela hora no Dino Franco justamente para acabar de acertar arranjo, como é que ia fazer, se ia só corda, o que ia fazer, que ele ia naquela semana, o Tião com o Pardinho, ia gravar Amargurado. Aí... privilégio de ver nascer praticamente ali no kitnet do saudoso Dino Franco esse sucesso imortal que é do próprio Dino Franco e Tião Carreiro, ou seja, Amargurado. Quer fazer um pedacinho, Zeca? Você mexeu na viola, já deu. Você tá com a viola aí atrás, Caim, ó. Mostra a viola sua aí, rapaz. Você estando com a viola, pelo amor de Deus, esquece eu da viola. Você é o campeão da viola. Vocês adivinharam o que eu ia pedir para vocês agora, viu? Se não dá para nós tentar fazer uma moda assim,
um no lugar, outro no lugar, a gente dá um jeito de cantar, de tocar e sai, será que uma moda? Porque vai, só... maior, você faz segunda para mim, não vai, qualquer coisa eu faço primeira, sem problema também. Aliás, eu faço segunda, sem problema. Você lembra que na passagem do som, quando eu tocava, cortava sua voz? Eu acho que vai ser complicado. Quando eu tocar a viola, ele vai cortar a sua voz. E poderia pegar, você está falando de Dino Franco, poderia pegar, você sabe, o Caboclo da Cidade? Eu tinha uma vida boa com a Isabel, minha patroa, e quatro barrigos. Que sucesso, né? Ô, Zeca. Ô, Zeca, puxa. Oi. Mais uma moda aí, combina com o Caim mais uma moda e faz daquele jeito, faz um recortado aí, passa a bola pro Caim, ele faz a estrofe, devolve pro você, faz mais um recortado e faz outra estrofe, fica nesse... Que, vamos ver se acontece alguma coisa assim? Acaba cortando. O Caim, o que você quer tocar aí, Caim? Fala, mestre. Você é o mestre. Não. Por exemplo, nós falamos agora há pouco no próprio Amargurado, né? Você não quer fazer um... Essa música é um sucessaço nesse mundão à toa aí? Nesse mundão afora? Tá, pra você fazer só a posição aí, fica ruim ou não? Eu acho que fica, vai cortar tua voz, né? Zeca. Esse tom tá alto, né? Acho que tem que ser uma moda de viola mesmo. É, moda de viola. Uma moda mesmo, pega uma moda de viola aí. Que tom, o mestre, que tom que você canta o Milagre do Retrato? Vamos falar de uma moda, que essa moda que corta o peito, sabe? Que você gravou e que você cantava, que meu pai chorava ouvindo na rádio. É, pode ser solta aí também. Você ajuda ela ou eu canto sozinho? Você canta sozinho porque vai cortar a voz. Se eu cantar com você, vai cobrir a voz do outro. É, o tom de Mi maior mesmo? Maior no caso, né? E essa viola sua, ela tá no diapasão aí, no caso? Tá, né? Tá diapasão. Você tá em Mi maior ou Si? Não, porque na realidade é aquela jogada, né? Mais ou menos. Não, eu quero saber só o tom. Ela é solta, né? E depois, quando bate esse si aí, é aí que começa a moda, né? Entendeu? Então vamos nessa. Eu vou fazer aqui a introdução e você canta, tá? Eu moço já fui roceiro no Triângulo Mineiro, onde eu tinha meu ranchinho. Eu tinha uma vida boa com a Isabel, minha patroa, e quatro barrigudinhos. Eu tinha dois carreiros, muito porco no chiqueiro e um cavalo bom arriado. Espingarda cartucheira, 14 vaca leiteira e um arrozão no banhado. Danado da moda aí, ué. Vamos fazer o Milagre do Retrato. Você lembra do Milagre do Retrato? Milagre do Retrato? É. Essa foi com a que eu brinquei. Como é que chama essa aí? Essa Caboclo na Cidade. Essa é do Dino Franco. Ah, você tinha falado Milagre do Retrato, né? É, Milagre do Retrato foi um grande sucesso seu, né? Você e o Abel e o Caim. É, eu que fiz confusão aqui. Milagre do Retrato, então? É, vamos fazer? Vamos ver. Milagre do Retrato, né? Isso.
Meu pai morava comigo quando não. Seu meu filhinho. Você viu? Você tem... tá muito alto. Faz esse tom, ó. Meu pai morava comigo, tá certo. Agora vem. Meu pai morava comigo quando nasceu meu filhinho. Ele ficou tão contente por ter aquele netinho. Foi ele quem ensinou a dar os primeiros passinhos. O menino foi crescendo com tanto amor no ventre, que somente ele dormia, ai, ai, no colo do vovozinho. Como é que é a sequência dela agora, meu Deus do céu? Ô, Jesus. Rapaz, deu um branco aqui agora, viu? Ah, deixa, que já foi. Mas, quem tá do outro lado já ouviu. Ó, fica... Peguei e dei pro menino pra ver se ele se entertia. Quando ele viu, tratou até choro de alegria. Apertando sobre o peito, estas palavras dizia: meu querido vovozinho, ai, ai, há quanto tempo eu não via. Não dá pra cantar essas modas, não. Ô, Zeca. Oi. E com o gostinho de Quero Mais do Povo agora. É, exatamente. Tem os discos lá e tudo. Pô, que privilégio poder ouvir, assim, a... E nós driblando a dificuldade, né? Porque eu acho que isso é a história também do caipira, né? Eu acho que isso que é bom da gente deixar marcado aqui. Sim, sim. A história do caipira é vencer a dificuldade, né? A gente tá aqui, ó, fazendo moda de viola. Quantos quilômetros de distância você tá de Marília aí, Zeca? Eu tô 370. Então, olha só, a viola chegando na velocidade da internet aí, a gente reforçando essa história do caipira de vencer a adversidade e de ser um povo guerreiro, né? Um povo que sempre vai à luta com muita fé e muita vontade. O seguinte, eu quero, de repente, abrir para o público, se vocês não se importarem, a gente vê se tem alguma pergunta aqui do nosso público, e aí a gente vai dando a sequência na conversa. Se não aparecer nenhuma pergunta, a gente faz mais uma para nós mesmo, toca mais uma moda. Exatamente. É isso aí. Será que tem alguém aí que vai fazer uma pergunta ou está todo mundo tímido? Boa. O povo às vezes fica acanhado, não fica não, Caim? É, às vezes fica acanhado. Pode acontecer. Entendi. Se tiver pergunta, é claro, a pergunta dentro do sistema da coisa, moda caipira, do Abel e Caim, do Turing Tinoco, sei lá. Nós estamos aqui para conversar com o pessoal. O João Paulo perguntou aqui, ó, já estão pedindo show, hein? Tem que acabar a quarentena logo, porque ó, o João Paulo aqui, estou achando que é João Paulo, né, ó? Ele está sugerindo aqui, ó, quando teremos um show do Zeca e Caim? E está sugerindo um CD já, rapaz, ó. Essa dupla que vocês armaram aí pela internet já rendeu fruto aí, ó, já pode começar a fazer show. Ó, pra você ver que coisa bacana isso. Detalhe, né? Nós estamos aqui cantando, quer dizer, agora que, vamos dizer, vamos acertar realmente tonalidade, vamos atender, acertar um monte de coisa, aí muda tudo, né? Porque aí, como disse, aí você parte pro finalmente, né? Você lembra que a gente tocou umas modas lá na casa do meu sogro, lá em Marília? Você foi lá na casa do meu sogro, nós sentamos na casa do seu Silvio Carneiro, tocamos viola pra caramba ali na Mato Grosso. Tem aqui o Ricardo Mota, que tava querendo falar. Tá bom, Zé. Ah, beleza, meu filho. Eu vi que você estava com o seu microfone, estava fechado, você estava manifestando. Tudo bom, Zeca? Tudo bom, Thiago? E aí, Caim? Ô, menino, tudo, graças a Deus, tudo em ordem, tudo certinho. Feliz da vida com a participação. Olha, primeiramente, gostaria de
dar uma boa noite para todo mundo aí que também está acompanhando o Caim, porque, na verdade, nós do Voz do Sertão aqui de Catanduva, a gente pegou o Caim como a nossa faculdade agora, né? Aliás, você... eu devo, desculpa, eu devo dizer que esses meninos caíram com uma luva para mim, por exemplo, na amizade, no carinho, na dedicação, entende? Uns meninos educados, de uma competência tamanha, tocando e cantando, sabe? Eu admiro muito, Zeca, o Thiago, o artista que, por exemplo, vai para uma apresentação preocupado em que ela seja realmente uma apresentação boa, mas sem aquela rompância, sabe? Que eu sou fulano, sou ciclano. Grande, gente, só tem aquele lá em cima, Deus. Esse você pode chamar de grande. Ele observa tudo e pode fazer tudo. Nós e aqui, ele... como humanos, seja cantando, jogando bola, fazendo o que for, nós temos que, primeira coisa, ter humildade. Depois, a competência. É o que esses meninos têm de sobra. Voz do Sertão, meus amigos, meus irmãos, parabéns, obrigado pela participação de vocês com a gente aqui. E pode ter certeza, assim que vocês me convidarem, que sempre convidaram, eu estarei apto e pronto a estar com vocês em qualquer parte do Brasil. Pode ter certeza. Bacana. Viu, Zeca? A gente tem acompanhado essas modificações aí, adaptações da juventude em relação às músicas de antigamente. E eu até vi um comentário de um violeiro. Ele disse o seguinte, quer fazer um arranjo, quer inventar um arranjo de viola, então você cria um arranjo e faz o que você quiser com ele. Em relação a tudo que já foi feito, deixa como está, e a gente tem reproduzido nos shows também as músicas do Abel e Caim com a mesma fidelidade que eles tocavam em relação aos solos e tudo mais. E não tem como não ser assim, porque a beleza que tem nesses solos, nesses arranjos, ninguém está conseguindo criar coisas tão bacanas assim hoje em dia. Então, a gente está fazendo tudo dessa maneira, mantendo essa tradição, mantendo a fidelidade aos arranjos. A única coisa que o nosso grupo faz de diferença é colocar quatro vozes, ao invés de um dueto. E, então, dá os parabéns a todos vocês aí, que aí, assim... como a gente ainda está mantendo viva essa tradição forte. O Caim é o cara, meu. Ainda está forte aí, fazendo shows. É isso aí. Sim. Como diz o ditado, a vida do artista é a moda. A vida do artista é o show, é o povo, é o fazer bem feito. É isso aí. É isso. E as bênçãos. E, Ricardo, você sabe o que a gente falou, você disse que o Caim é faculdade, a gente conversou, o Caim é a memória viva da música caipira, é a nossa fonte primária, a gente tem um privilégio de poder fazer as perguntas para quem viveu, né? Não é aquele ouvir falar, não, ele estava lá, né? Testemunha vivida, não é? Deixa eu... O Caim, eu tenho uma perguntinha para o Caim, e até para a gente enfim o texto aqui. Os concursos que tinham antigamente, eles, na verdade, eles eram uma porta de entrada para os contratos com as grandes gravadoras da época, né? Ted Vieira, você que deve ter tido um contato próximo dele aí. Ted Vieira, ele era o Sorocaba da época de 60, porque ele descobriu os talentos, né? Rico e Zeca, vocês também, Lil e Léo. Ele, além de compositor, né? Ele também tinha essa parte de empresário artístico, ele ficava... trabalhando nos bastidores para fazer com que os artistas se destacassem no meio naquela época, através dos festivais, era isso o papel dele também? Você diz o Ted Vieira? Exato. É isso que falou? Ted Vieira. Isso. Olha, o Ted Vieira, de saudosa memória, foi, na verdade, uma enciclopédia da moda caipira, na época, que... de uma inteligência tamanha, de uma competência, enfim. E, além disso, de tudo isso, de competência, aquela coisa toda, era humilde, entende? E eu, por exemplo, não acompanhei a história na época, porque eu estava começando a gatinhar na história naquele tempo. Mas depois eu soube de pessoas sábias, de pessoas de confiança,
que comentavam comigo. O Ted Vieira, ele tinha, assim, por exemplo, uma visão do repertório, da música, da letra, da melodia, da interpretação, de quem podia cantar aquela tal moda, que ele, saudoso Ted Vieira, na época, segundo o que me passaram, e só pode ter sido verdade, isso só podia ser coisa do Ted Vieira, grande Ted Vieira. O Tonico e o Tinoco, na época, já gravava, digamos, na Chantecler, que na época não sei se chamava Chantecler, a gente faz muito tempo, mas o importante é que está o Ted Vieira na história, está o Tonico e o Tinoco, e outros tantos que gravavam na Chantecler, e que sim, nós também ganhamos um concurso, passamos a gravar lá também. Ele simplesmente disse ao Tonico e o Tinoco, eu quero que vocês gravem aqui no próximo disco uma moda de viola chamada Rei do Gado. Quero que vocês cantem a voz de vocês, e eu vou, inclusive, desenhar a viola que eu quero fazer para vocês. Desenhar, que eu digo, é a afinação. Aí o Tinoco falou, puxa vida, Ted, vamos ficar muito felizes, tarde, tarde, tarde. Aí o que o grande Ted Vieira fez, por exemplo, o Tonico e o Tinoco, porque o Zé Carreiro e o Carreirinho já tinham gravado, né? Acho que o Zé Carreiro e o Carreirinho tinham gravado várias coisas. Não lembro quem. Não. Sei que o Tonico e o Tinoco foi gravar a pedido do Ted. E o Ted falou, eu vou fazer a viola, vou tocar a viola para vocês, porque eu quero fazer com vocês um estilo diferente nessa moda. Entende? E pegou a viola e ensaiou com o Tonico e o Tinoco. E até hoje eu sou fã dessa maneira que o Ted gravou com o Tonico e o Tinoco. Eu já cantei essa moda várias vezes por aí e faço questão de bater a viola, não igual ele, é claro, mas pelo menos chegando perto. Porque ele simplesmente, com a viola, eu vou fazer com a boca aqui, para vocês terem noção. Ele ensaiou, e ensaiou o Tonico e o Tinoco, aquela coisa toda, com eles, com a voz que tinham, iam cantar, é lógico, a viola solta, afinada no diapasão, tal, tal, tal. Então, o saudoso Ted Vieira ensaiou com eles e fez simplesmente, eu vou fazer com a boca. Simplesmente ele fez isso na viola para o Tonico e o Tinoco. Riquitinho, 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 riquitinho. Lá embaixo. Prim, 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 prim. Aí os homens entravam. Entrava rasgando naquele dueto, desgraçado. Lá, sem palavras. Ai, que lindeira, preto. Eu, pra cantar na sartura, eu tenho que sortar o peito aqui. Vou sortar. Preto, me com meus olhos esta passagem quando o champanhe corria roubo. E aí seguia esse tarde rei do gado, esse ponteado fininho danado, cavava o verso, já entrava o Ted Vieira com a violinha. E riquitim, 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 riquitim. E o meu nome pode dar o viva pro fazendeiro quem tem milhões de pés de café por esse rico chão brasileiro. E assim desceu aquele pau abaixo. Uma das modas que eu mais gosto de ouvir e cantar quando tem oportunidade é essa moda Rei do Gado, que até um dia desse, eu sou o cara, vocês perceberam, eu choro muito fácil demais. O que eu não sei é ser falso. E eu, quando choro, é porque gostei da coisa. Então, esses dias eu fui brincar em casa com essa moda Rei do Gado, e chorei simplesmente por um detalhe. Talvez eu recupere, claro. Não sei, Deus é que sabe. Mas eu perdi, nessa mão esquerda aqui, justamente o manuseado dessa moda de viola, justamente essas cordinhas finas, esse riquitinho, riquitinho, riquitinho. Eu fui fazer em casa. Eu fazia com uma perfeição. Ensaiei, inclusive, para fazer. Então, eu cantava essa moda com o Abel por aí, Rei do Gado, mas ele fazia questão. E tanto a gravação dele e o batido da viola do grande e saudoso Ted Vieira. E esses dias, não sei por que razão, Deus é que sabe, é claro,
eu perdi o movimento da mão esquerda e não consegui fazer mais esse riquitim, riquitim. Chorei, barbaridade. Mas Deus é grande e eu vou recuperar isso. Daqui a pouco você acha de novo, viu? É, acha. Tá por aí. Daqui a pouco acha. De riquitim, de riquitim, daqui a pouco volta um dedo, volta dois dedos, volta, fica tudo molinho os dedos de novo e vai que vai. Zeca, carcar uma bicuda para ele subir um pouco mais ainda. O Caim, e é bonita essa moda, porque essa moda, a história dela é justamente aquilo que você falou agora há pouco aí, que o caboclo fica muito exibido, muito querendo perder a humildade, cai do cavalo, não é? É essa história aí. É, exatamente. Né? Eu fui fazer um show lá em Andradina, rapaz. E lá tem a estátua do rei do gado na praça. Seja que alguém já foi em Andradina, você já foi lá, o Ricardo, em Andradina, tocou em Andradina? Lá tem uma estátua do cara, que é o rei do gado. Eu fui tocar num ginásio, rapaz do céu, mas fazia, acho que quase uns 50 graus daquele ginásio, a viola desafinava tudo, e os caras começaram a chamar eu de metido, porque eu falava, essa viola não afinava, aí não estava legal, afinava de novo, não estava legal. Rapaz, isso foi uma suadeira, um show assim, umas 4 da tarde. Aliás, o violeiro passa uma parte da vida tocando e outra parte afinando a viola. Exatamente. Eu acho que esse dia eu fiquei só afinando porque eu não conseguia tocar nada. Lá em Andradina. Eu conheço outra, viu? Ô, Ricardo, eu conheço outra aí, contaram para mim. Não sei se o Zeca vai confirmar. E o Caim, que tem ainda mais estrada, pode confirmar, que disse que não é assim. Diz que o violeiro passa metade da vida afinando a viola e a outra metade tocando desafinado. É, exatamente. Ah, sim. Gente, a gente tá encaminhando pro... Oi, Caim. Posso contar outra historinha da viola para você? Pode, conte, faz favor. O pessoal que tá vendo. O Tião Guerreiro, em Pederneiras, não sei quantos anos atrás, teve um festival sertanejo lá e nós fomos cantar. E o Tião Guerreiro também, com o Pardinho. Depois do pessoal que tava disputando o festival, aquela coisa toda. E aquele trupé, né, panela caindo, e o Abel foi afinar a viola, não conseguia afinar a viola. E não afinava, e nervoso, barbaridade, sabe? Aí o Tião Guerreiro falou assim, o Zé Vieira tá bravo por quê? Ele tá bravo por causa desse trupé, ele não consegue afinar a viola. E falou, mas e Zé Vieira, puxa vida, mas pra quê ficar nervoso por causa disso? E tá, falou, vai lá, pega a viola dele pra mim. Aí eu fui lá, peguei a viola do Abel, e trouxe daí para o Tião Guerreiro a viola. Ele pegou a viola, fomos num canto assim, digamos lá, do evento, aquele trupé, panela caindo, para comer tudo. Aí ele começou a afinar a viola. Aquele trupé do inferno, rapaz. E plim, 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 plim. E eu, curioso, né? Falei, mas como é que consegue afinar num barulho desgraçado desse, né? Sim. É. E resumindo, até hoje eu não consegui descobrir o mistério que o Tião Guerreiro usou e a viola saiu dali tinindo de afinada, com aquele trupé desgraçado. Rapaz, esse é o pacto. Olha, pode ser. Olha, pensando, meu Deus, eu entendo que a pessoa é uma pessoa sábia, inteligente, competente, tudo bem. Mas tem umas coisas que você não acredita, mesmo vendo.